A vida plena só está nos olhos de quem realmente sabe ver. Ela passará ligeira diante desta eternidade. Aproveitar a sua duração no momento certo para captar apenas a beleza da obra de Deus. Nada mais além disso se poderá achar. A maior sabedoria do mundo é contemplar a vida e considerar a morte, pois não saberemos jamais quanto tempo de vida ainda temos pela frente. E quantos ainda mesmo acordados continuam sem ver a beleza da natureza, adormecidos na falsa ilusão do mundo? Gosto de caminhar de manhã por este lugar e cismar profundamente diante do mar. Foi meu querido pai, o senhor Gentil Ribeiro de Almeida, quem pela primeira vez me levou a passear por aqui. Esta pequena ilha à minha frente é um oásis conservado do remoto período geológico pré-cambriano. A ilha Urubuquesaba também era conhecida por Ilha das Cobras. Ela é um reduto de Mata Atlântica na orla da Praia de Santos. Pessoal, então eu tô aqui bem próximo da ilha do Urubuquesaba, tá? Vou tentar filmar, mostrar para vocês aí a beleza desse lugar. É bem cedo agora, tá? Então a praia tá vazia ainda, né? Não tem ninguém, não tem quase ninguém, tá? E eu tô aqui com os habitantes aí da ilha, né? Que são alguns urubus que estão aqui próximo à ilha, tá? Olha que interessante isso daí, tá? Então vou mostrar para vocês aí a ilha, tá? E aí aqui as minhas proximidades aí que eu estou aqui, de minha volta, tá bom? Olha que legal, lá ao fundo a ilha do Urubuquesaba. Legal, né? Vem, vamos comigo, vamos lá, vou mostrar para vocês a ilha. Olha que interessante, chegar bem pertinho lá que a maré está baixa, dá para chegar perto lá. Se a maré subir, tem que sair fora porque é fundo, tá? Aí me cobre. Vamos lá? Olha que interessante. Vou tentar virar assim que é melhor para vocês verem aqui a ilha ao fundo. Olha lá que legal. Vamos? Vamos lá então? O vamos lá então é igual o vem comigo, tá? Do Goulart de Andrade. Não posso esquecer dele. Grande mestre aí. Goulart de Andrade. Olha que lindo que é, galera. Olha que lindo que é. Vou mostrar para vocês aí. Todo esse espaço aqui que vocês estão vendo, ó, observem lá. Lá embaixo ficava a Capitania de São Vicente. O Ilha Porchat, né, naquelas imediações. Aqui o Morro do Roturuá, que é aquele que eu citei para vocês aí no hotel, né? Ele fica lá no alto. Pode ver lá. E aqui atrás de mim, a ilha do Urubuquesaba. Os índios daqui dessa aldeia, que tinha uma aldeia ali nas proximidades onde hoje é São Vicente, tinha uma aldeia que tinha o nome de Guaió, tá? Então os índios dessa região, da aldeia do Guaió, deram o nome a essa ilha de Urubuquesaba, que significa Ilha dos Urubus, tá? É um nome toponímico do lugar, que se dá devido àquilo que ele é. Então, os urubus e a ilha, né? Os índios, o que eles viam, eles davam o nome do lugar. Tá bom? Vamos lá conhecer a ilha de Urubuquesaba? Vem comigo conhecer. Aproveitar que a maré está baixa. A gente chegar perto da ilha. Se a maré subir, a gente vai ter que recuar, tá bom, pessoal? Vai mostrando pro pessoal aí que você tá vendo aí.
É preciso abrir os olhos diante deste infinito e tentar enxergar todo este horizonte. As mais violentas paixões são como as ondas do mar. Nascem no furor de uma tempestade, mas acabam morrendo, mansas no raso da areia da praia. Belas paisagens em óleo sobre tela foram captadas e pintadas pelo talento do gênio imortal e mestre da pintura, Benedito Calixto de Jesus, que buscava neste reduto de praias e mar o horizonte e a luz ideal deste paraíso intocado. As rochas desta ilha possuem algumas fraturas que permitem a lenta lapidação pela água, o que acabou edificando ali um formato arredondado ao entorno de sua elevação. Milhares de conchas estão grudadas nas pedras. No ano de 2017, minha mãe, Rosária Benedita Rodrigues de Almeida, também visitou esse magnífico lugar. Centenas de urubus sobrevoam a ilha e fizeram os seus ninhos no alto da densa vegetação de Mata Atlântica. A ilha Urubu Queçaba, ao longo do tempo geológico, com as subidas e descidas do nível marinho, já fez parte integrante da área continental. Há cerca de 15 mil anos atrás, o mar estava 110 metros abaixo do nível atual. Nesta ocasião, a flora e a fauna encontradas na região dominaram a elevação que hoje é chamada de ilha. Ao lado da ilha, encontra-se uma obra do artista Francisco Teles, denominada a Pedra da Feiticeira, com aproximadamente 3 metros e meio de altura. Visualizar essa ilha Urubu Queçaba na grande história, na grande lenda aí do monstro do mar Ipupiara, né? Como vocês sabem, o Ipupiara é o espírito do mar, o espírito das águas, que tem o corpo mutante, uma parte é humana e a outra parte é peixe, né? E eu percebi aqui andando nas imediações aqui que a maré estava um pouco alta e quando ela veio, ela trouxe para cá uma infinidade de peixes. Depois, quando ela recuou, os peixes acabaram morrendo aqui na beira da praia, né? Como vocês podem ver aqui, ó, esse peixe aqui mesmo, com certeza ele morreu agora há pouco, ó. Vou mostrar para vocês aqui, não precisa ter problema nenhum aí, ó. Tá vendo? Com certeza o monstro Ipupiara tinha essas feições aqui de peixe, né? Olha que interessante. Daqui a pouquinho os urubus que aqui rondam vão degustá-lo. Ele não vai ficar perdido aqui, né? A natureza é sábia. Os próprios urubus daqui da ilha vão estar degustando esse peixe aqui, que teve a fatalidade de ter morrido na praia, né? You noticed I was onto new things. Ironic now.